Oi pessoal, vamos responder hoje se é possível ter hemorragia digestiva em decorrência de problema no fígado. E a resposta é sim, as pessoas podem ter hemorragia em decorrência de problemas hepáticos. A doença do fígado deixa o fígado duro, fazendo uma obstrução à passagem do sangue que vem do intestino, através da veia porta, e isso vai levar. O que nós chamamos de hipertensão, aumento da pressão portal desse sangue que chega ao fígado. E como tudo no organismo, esse sangue não pode ficar parado, ele tem que chegar ao coração. Então, ele vai achar caminhos alternativos. E um desses caminhos alternativos, aliás, eu acho que é o mais frequente para chegar ao coração, é através do estômago e do esôfago. Então, formam-se as varizes de esôfago. Em consequência da hipertensão portal decorrente do fígado duro que obstrui o fluxo sanguíneo. E essas varizes é, podem sangrar muito mais frequente quando ela é maior, mas ela também em pequeno tamanho pode evoluir para a hemorragia. Então a resposta é sim, e é muito frequente os doentes com hipertensão portal terem essa complicação uma das complicações mais temidas da hipertensão portal que é a hemorragia digestiva por varizes de esôfago. Essas, os varizes, há 20, 30, 40 anos atrás eram muito problemáticas, talvez 40, 50 anos atrás, porque o tratamento era muito precário. Mas hoje, com o desenvolvimento da endoscopia, essas varizes são muito bem tratadas e através de ligaduras, de injeções de substância, mas principalmente ligadura elástica e os pacientes hoje sangram bem menos do que sangravam e consequentemente a mortalidade é muito menor. Além de que é, o sangramento ele é limitado, então é, pode descompensar, cai a pressão e piora a função do fígado. Então, se você tem cirrose, deve sim fazer endoscopia e aí, o seu médico hepatologista ou quem, gastroenterologista deve ver a necessidade do tratamento endoscópico dessas varizes. Ok? Espero ter respondido. Um abraço.